todos, também os demais irmãos que estão presentes, eu saúdo com a paz do Senhor. Para mim é motivo de alegria, né, estar aqui reunido com os amigos, familiares, vizinhos, né, e para prestigiar esse momento incrível, né, na vida do adolescente. E não deixava de passar em branco, né, minha outra filha. E eu agradeço muito a Deus, né, primeiramente a Deus, né, porque sem Ele nada seria realizado, né? Tudo primeiramente é Ele, o querer é Dele, a vontade é Dele, e eu agradeço muito a Deus. Também agradeço a presença de cada um de vocês que estão aqui presentes, né? E eu estou muito feliz, né, que vieram aqui, tá aqui essa noite, né? E pronto, só tenho a agradecer a Deus, né, a cada um de vocês. Muito obrigada a todos. Aí, também convido o irmão Sebastião, né, para trazer uma palavra da parte de Deus, né, porque ele é o homenageado da festa. O principal motivo é ele, né, o Senhor Jesus. E o irmão Sebastião vai trazer uma palavra e vamos dar início também à festa, viu? De todos e para aniversariante, hoje até é aniversário do nosso pastor lá na sede em Orobó, e a razão também do nosso presidente não estar aqui neste momento. Mas vou deixar aqui para aniversariante, em Eclesiastes capítulo 12, versículo 1, que diz assim: lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maus dias e cheguem os anos, os quais vens a dizer: não tenho neles contentamento. Amém? Essa palavra Salomão usou quando já estava velho, já numa idade avançada. E quem é evangélico e quem não é, que a Bíblia não tem diferença, é que você lê. Se você lê, você vai encontrar isso que está aqui. E Salomão, na sua velhice, ele já tinha passado por muita angústia, por muita dificuldade, e quando viu que os anos de vida estavam chegando, ele disse: olha, lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade. Ele quis dizer que a gente, quando é jovem, bota o pé no freio um pouquinho, se lembre de Deus também na mocidade, porque a velhice vem para todo mundo, não é? E para depois na velhice não ficar chorando com o que fez de errado, não ficar se lamentando, porque a gente já tem uma sentença: todos os que nascem morrem. Você pode não enriquecer, você pode não ser presidente da república, não ter um cargo de alta posição, você pode não ter, você pode não casar, não dar em casamento, feito fez Noé, mas uma coisa, saia daqui quem serve ou não serve, vai morrer. Por isso que Jó disse que os dias é como uma sombra, é como uma resta, é como o sol que passa. E a gente precisa ter muito cuidado, porque nasceu, morre. Aí a preocupação de quem está vivo não é mais nascer, é o quê? Morrer. E depois da morte, a Bíblia diz que segue-se ao juízo. E hoje está aí aniversariante, fazendo seus 15 anos de vida. E Deus abençoe ela, a família, com Jota, que tem
sido um bom pai, um bom amigo, um bom irmão, a sua esposa também, os seus outros filhos e filhas, e os parentes que aqui estão, que todos que estão aqui é uma família. Se a gente for puxar o DAI, todo mundo aqui é parente, vai terminar dividir até a herança, né? Se for puxando o DAI de uns aos outros, não vai chegar no parentesco. Então todos aqui são famílias e amigos e irmãos, e que esses anos se multipliquem, porque tudo na vida passa. Amém? Para não tomar muito tempo, eu queria fazer uma oração tanto pela aniversariante quanto pela família e por vocês também. E quem precisar, né, de pedir a Deus aí para uma causa na sua vida, olhe também da sua fé, a sua forma de pensamento, porque os dias que a gente estamos atravessando são maus e a gente não sabe se a gente chega amanhã. Hoje até agora a gente sabe que chegou, mas amanhã a gente não sabe. Aí, antes de amanhã, agradeça a Deus também na sua fé. Grande e eterno Deus, Pai Poderoso, obrigado por tudo, Senhor, por estarmos aqui na Tua casa, na casa do Teu servo, irmão Jota. Obrigado, Senhor, também por essa família abençoada, por esta jovem, meu Pai, que tem aí 15 anos, e que seus dias de vida sejam multiplicados. E que essa festa seja noite de bênção. E parabéns para toda a família, para os visitantes, que o Senhor guarde e leve em paz, assim como me trouxe, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe a todos. Também eu convido o Marcílio, né, que ele vai apresentar o relatório de Tainá. Para quem não conhece, né, vai apresentar agora. Boa noite a todos que estão aqui. Fazer uma pequena apresentação daquilo que é a vida de Tainã, né? Dessa princesa preciosa que está fazendo 15 anos. Boa noite a todos. É com imenso carinho e gratidão que estamos reunidos nessa noite por um motivo muito especial: comemorar os 15 anos de vida de Tainã e relembrar as boas memórias que possuímos e construímos juntos com elas. E celebramos juntos os 15 anos de Tainã, um momento tão esperado e emocionante. Celebrar a vida é sonhar na esperança de realizar. É chorar na certeza que vai sorrir. É encarar desafios na certeza que vai vencer. É sentir-se gigante, mesmo antes de crescer. A palavra de Deus diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria virá ao amanhecer. Diz também que a glória da segunda casa será maior do que a primeira. Ou seja, em Deus, o amanhã sempre será melhor que o agora, mesmo que venham lutas e desafios no amanhã. Celebrar a vida é muito mais que um momento. É cada segundo, cada dia e é em todo o tempo. É o início de uma linda e longa história, cujo autor é um divino escritor e na vida é quem escreve a nossa glória. Celebrar a vida é superar tudo aquilo que nos deixou para baixo e valorizar tudo aquilo que nos eleva. É somar amigos, experiências e conquistas, significando e dando significado à vida e às pessoas que dela fazem parte. Esteja onde estiver, próximo ou distante, por muito tempo ou por um pouco instante. Há exatamente 15 anos, um choro, um sopro de vida dado por Deus anunciava a chegada de uma linda menina chamada Tainá. A família se encheu de felicidade por este momento e juntos celebramos e agradecemos a Deus por sua vida. Nascida no dia 30 de junho do ano de 2008, às 13 horas e 25 minutos, de parto cesárea na Casa de Saúde e Maternidade de Limoeiro, uma menina linda chegou para alegrar e colorir as nossas vidas. O nome Tainá possui o significado de estrela na Bíblia, representada por luz, proteção, esperança, renovação, equilíbrio e sabedoria. Inclusive, o nome Tainá tem origem no hebraico antigo e foi usado na Bíblia para se referir a uma mulher chamada Tábita, em aramaico, e Dorcas, em grego. É uma personagem bíblica do Novo Testamento que vivia em Jope e era conhecida pela dedicação extrema em favor dos pobres,
daquela cidade, ao ponto de costurar túnicas e vestidos para as viúvas necessitadas. Hoje, dando adeus à sua infância, se recebe a mocidade com muita alegria, amor e esperanças. Aos brinquedos fica saudade momentânea, pois a gente nunca envelhece totalmente e, vez em quando, a gente se vê brincando novamente. Tainá transborda de gratidão e carinho a todos vocês que contribuíram para que ela seja o que é hoje. Dentro do coração de Tainá tem um pedacinho de cada um. Dos avós, tios, primos e amigos, pedacinhos de atenção, acolhimento, pedacinhos de carinho. Dos irmãos, avós, Paula, Amanda e Thaís, gratidão por terem construído, por terem contribuído pelo meu crescimento e por tanto amor que me foi dado. Mas saibam que eu continuo sendo a caçula. Sempre serei a caçula. O xodozinho da mamãe e do papai. Nunca esqueçam disso. Ouviram? Nunca esqueçam disso. Dos meus pais, Jota e Solange, grata por tanto amor, por tanto carinho e cuidado. Pelas noites sem dormir, pelos carões e puxões de orelhas. Ensinamentos que guardarei por toda a minha vida. Vocês sim são um presente de Deus para mim. Da igreja e de Deus, colhi o espírito e a alma, a essência, a obediência, o desejo de amar, adorar o Criador de todas as coisas, o meu Criador e Pai. De Deus, o aprendizado, o desejo de amar, retribuir e ser grato a todos vocês. Sou a soma de tudo isso. Eu sou todos vocês somados em mim. Sou o que Deus quis em mim e de mim. Quero continuar sendo tudo isso para apresentar e mostrar a todos o que me foi dado por Deus e por todos vocês. O melhor da vida está sempre por vir. A realização de sonhos, a conquista de novos amigos e muitos outros momentos felizes e especiais que são esperados. Com anseio e o que acontece, ficarão marcados em toda a nossa trajetória. É o que chamamos de memória. Tainá, o Senhor te guiará constantemente, satisfará os seus desejos numa terra ressequida pelo sol e te fortalecerá. Você é e continuará sendo um jardim bem regado como uma fonte de água que nunca faltará. Isaías, capítulo 58, versículo 11. A todos os que estão aqui, esperamos que vocês gostem bastante desse momento de celebração e de gratidão a Deus, que foi planejado com muito carinho por nossa família. Vocês são muito especiais para nós e por isso estão aqui. Vocês foram escolhidos, selecionados com muito carinho. Obrigado. Tudo de bom.
Ai, Santos, parabéns. Vem, pessoal, bater os parabéns. Parabéns pra você.